Abraço para você ligado no portal criativoonline.com.br. Aqui estamos mais uma vez com os pés no chão e, claro, o coração onde for preciso, ao vivo para você, com mais um Criativa Notícias, com muita informação para você, repercutindo naturalmente as convenções partidárias que aconteceram na cidade de Amargosa ontem, cobertura ao vivo da criativoonline.com.br. Iago Lázaro juntamente com Ivanildo Bastos, Ivanildo no comando das reportagens e no apoio mais que especial do Iago Lázaro fazendo as filmagens e a cobertura ao vivo, como sempre, com o grivo da criativoonline.com.br. Repercutindo também convenções em Mutuípe e também em Santo Antônio de Jesus. Tem pré-candidatos a vereadores já confirmados pelo PSC lá em Varzedo. Maiores detalhes dentro de instantes aqui no portal criativoonline.com.br. Com muita informação para você. Programa diferente hoje. Um pouquinho atrasado, não é? Porque estávamos ainda terminando a produção do programa. Ontem o Ivanildo, ao lado do Iago Lázaro, estiveram na cidade de Amargosa. Jane Andrade, Ana Amélia ligada, bom dia para você, bom dia para Jane. Nau Cardoso também, Elisiane Sampaio também chegando para assistir, chegando para nos acompanhar. Eu queria trazer uma informação que realmente tem deixado muita gente preocupada com relação a necessidade de tráfego entre São Miguel das Matas e Santo Antônio de Jesus. Eu estou falando de duas rodovias, né? Uma rodovia estadual, a BA-539 e uma outra, a 026. Quem precisa trafegar no trecho da BA entre Amargosa e Santo Antônio de Jesus sofre. Esse é um problema recorrente e histórico. Não bastasse o trecho entre Amargosa e Brejões, que nunca foi asfaltado, os quase 52 quilômetros da via entregue em meados do ano passado já apresentam aí resultados dos mais diversos com relação ao serviço realizado de péssima qualidade. A falta de sinalização, trechos onde precisam de drenagem para a água escoar que não foi realizado e buracos, muitos buracos. Na manhã de ontem, Ivanildo esteve em Santo Antônio de Jesus realizando uma entrevista, um trabalho para o portal criativoonline.com.br e, é claro, registrou também um pouco dos diversos, dos muitos buracos que existem nesta rodovia, sobretudo no trecho entre Varzedo e Santo Antônio de Jesus. Eu queria abraçar o Westenberg Dantas, o Gutenberg, o Gutinho, Cleiciane Souza ligadinha também, Silvana Santos também chegando para assistir, Jefferson, valeu Jefinho, um abraço meu amigo, Jefinho, representante da Sucupira também aí. Neste pleito 2020, não é? Pré-candidato a vereador, se achar para já foi homologado aí. Valeu, Jefinho, um abraço. Silvana Santos, bom dia para você. Bom dia, Magno, e a todos os ouvintes da Criativa. Gilmar Matos também ligado. Pois é, nós vamos acompanhar agora um vídeo, né? Desta BA, daquele absurdo que continua acontecendo. Ontem o pastor Leonardo entrou aqui no nosso chat falando também sobre o trecho da BA 886 entre Elísio Medrado e Santa Terezinha. Vamos acompanhar uma parte entre Varzedo e Santo Antônio de Jesus quando o Ivanildo realizou estes vídeos na manhã de ontem. Seguindo com outras informações para você, abraçando ao Gerlan Batista, ligadinho na Criativa. Daílza Santana, bom dia.
Cilinalva Santos também ligada na criativaonline.com.br com muita informação para você. Nós vamos seguindo, repetindo o que aconteceu lá em Amargosa ontem. Ivanildo acompanhou as convenções tanto da base da oposição, Alvimar e a Karina Silva. Karina Silva na cabeça da chapa, Alvimar na condição de vice. Nós já sabíamos dessa informação, nós seguramos em respeito às fontes que nos informaram. Nós já tínhamos a informação antecipada, assim como também tínhamos a informação antecipada de quem seria o candidato a vice na chapa de Júlio Pinheiro, mas respeitando a fonte que pediu para não soltar a informação, aguardar a convenção, nós fizemos. E eu agradeço, inclusive, pelo respeito, pela credibilidade que nós temos da cidade de Amargosa, sobretudo. Valeu, abraçar mais uma vez o comércio de Amargosa, sempre parceiro, sempre apoiando o portal criativoonline.com.br. Abraço, comerciantes de Amargosa, que sempre apoiaram, sempre mantiveram vivos os pleitos da Criativa Online na cidade de Amargosa, tá bom? Vamos ouvir o Alvimar, apresentado ontem enquanto pré-candidato à homologação acontecendo já, né? Enquanto candidato a vice na chapa da oposição, na base com Karina Silva. Vamos ouvir. Muito feliz, a Karina é uma amiga, nós temos muitas afinidades de valores e de propósitos e a gente chega para somar. Nós temos projetos, nós temos estratégias, nós temos energia e nós queremos lutar juntos, unir forças por uma Amargosa melhor para todos. Olha, o que nós queremos é humanizar a Amargosa. A gente quer modernizar e humanizar a saúde. A gente quer promover o desenvolvimento, trazer inovação, trazer segurança familiar. A gente quer recuperar a Amargosa que a gente perdeu. Quer valorizar a cultura e quer e valorizar as vocações da nossa cidade. Pois é, a entrevista foi realizada ao vivo ontem por Ivanildo Bastos. Ele ouviu também a Karina Silva logo depois da convenção partidária. Esta foi a fala do Alvimar Camacan, candidato a vice na chapa da oposição em Amargosa. Vamos ouvir agora a fala da Karina Silva. Tem uma grande frente, né, e Alvimar chega para somar, vinha numa caminhada, propondo a pré-candidatura dele, se juntou a nós e agora a gente está mais forte ainda. Então essa história do já ganhou não existe mais. É isso aí. Vamos fazer essa composição, temos mais outros partidos também na coligação, o PP, o PSD, o PSB e o Republicanos. Então são 5 partidos aí nessa grande frente e nós vamos lutar para chegar lá, sem dúvida. Eu queria agradecer mais uma vez a César, que declinou do nome dele para que Alvimar pudesse fazer a composição junto com a gente. Continua conosco, César Mercês, nessa grande caminhada. E a gente vai fazer uma frente aí bonita, uma campanha tranquila, com muita força para poder fazer com que as pessoas de Amargosa olhem para nós e vejam realmente que nós somos o melhor. Pois é, muita informação para você aqui no portal criativoonline.com.br. André Luiz Albuquerque em Varzedo já ligadinho na criativoonline.com. Tata Argolo também ligado na Criativa, aliás. Teca Santos também ligada. Tata Argolo ligada. Teca Santos também ligadinha. Bom dia para você, Teca. Não sei se é Valder Lopes ou Walder Lopes, a pronúncia, sinceramente. Mas ligadinho aqui, tá bom? Porque o W tem som de V, pode ter som de U também, né? Magna, essa BA está quase toda acabada, é muito desmerecedor ver uma BA recém-feita que se encontra nessa situação. Verdade, Jefinho? Jefinho falando aqui da BA-026 entre Amargosa e Santo Antônio de Jesus, trecho entre Varzedo e Santo Antônio, lamentavelmente um absurdo. E aí eu dizia ontem, Jefinho, que essa conta tem que ser colocada no colo de todos aqueles que tiveram votos na região, porque naturalmente se lembra daqueles 2, 3, 4 nomes que tiveram maior quantidade de votos. Mas aqueles deputados que também tiveram apenas um voto na região precisam ser responsabilizados. Afinal de contas, são deputados da Bahia, não de uma região específica, muito embora a região de trabalho, a fonte de trabalho, a frente sejam 10, 15, 20, 3, 4, 5 municípios, né? Mas é necessário. Na história, me parece recente, inclusive, me parece não, certamente, na história recente, quem teve votos em todos os municípios baianos, ainda que apenas um voto, foi o deputado Roberto Carlos. Os outros
são votados em locais específicos, mas precisam ter esta responsabilidade e assumir também esta responsabilidade. Os políticos, né? Candidatos a vereadores, candidatos a prefeito, aqueles que estão na situação, aqueles que não estão na situação, enfim. É preciso todos fortalecerem esta causa. Silvio Souza chegou para assistir, obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. Soninha Nascimento também ligada. Lene Fonseca também ligada na criativaonline.com.br. Olha, ontem Ivanildo, ao chegar da cidade de Amargosa, ele acompanhou as convenções partidárias, inclusive daqui a pouquinho a repercussão do PT, o Partido dos Trabalhadores. É, o irmão do Valmir Sampaio, candidato a vice na chapa de Júlio Pinheiro, Valmir Sampaio na condição de presidente do Partido dos Trabalhadores, também falou com a Criativa Online. Um jovem foi assassinado a tiros na noite desta quarta-feira na localidade da Baitinga, zona rural de Amargosa. Segundo informações, homens armados teriam invadido a residência do jovem. Ele tentou fugir, mas foi atingido por 5 disparos. A Guarda Civil Municipal foi acionada e encontrou o jovem sem sinais vitais. São várias notícias que você vai conferindo aqui no portal criativoonline.com.br. Vamos a Varzedo agora. Na terça-feira eu estive em Varzedo acompanhando aí a convenção partidária do PSC, Partido Social Cristã, sob a liderança do atual prefeito Ari Bahia, que coloca o seu nome mais uma vez para a sucessão. E na oportunidade foram apresentados aí os nomes para a disputa a uma cadeira no Legislativo Municipal, todos eles filiados ao PSC. Alan da Saúde, Alan foi meu aluno na Sucupira. Um abraço, Alan. Obrigado pelo carinho. Alan é daqui de São Miguel das Matas, da região da Barra, reside em Varzedo, é socorrista do SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, é um dos candidatos a vereadores pela base do PSC na cidade de Varzedo. Antônio de Darino, irmã Anne, Bio da Rifa, Bico, comandante Edvan, Edinho de Ló, Dato da Saúde, Joélia da Saúde, Juscelia. Juscelia é esposa do candidato a vice, né? Do atual vice também, o Gilmar. Naldi Belo, Rita Miranda, Roque de Arthur e Zora de Augustos são os candidatos aí que concorrem ao Legislativo Municipal pela base do PSC na cidade de Varzedo. Você confere todos esses nomes acessando www.criativaonline.com.br. Neto Sala chegou para assistir, Night Silva também ligadinha. Pombo do Esporte, mais uma vez coloco seu nome para o Legislativo Municipal na cidade de Amargosa. Ivanildo ouviu também o Pombo do Esporte ontem. Acesse a criativoonline.com.br. Tanto no Facebook quanto no YouTube, canal 2 do YouTube, você encontra a entrevista e assiste na íntegra a entrevista com o Pombo do Esporte. Alan Andrade e Orivaldo são confirmados como candidatos em Brejões. Durante a convenção realizada pelo Partido Progressista, o PP e o Avante, na noite desta terça-feira, dia 15, foi confirmada a candidatura do prefeito Alan Andrade. A candidatura a prefeito de Alan Andrade, com Ourivaldo do Avante na chapa majoritária como vice para a disputa das eleições municipais no próximo dia 15 de novembro, no município de Brejões, território de identidade Vale do Jiquiriçá. O deputado estadual Adalberto Barreto, DAL, do PP, esteve presente no evento, que contou ainda com a participação dos candidatos a vereador, lideranças políticas locais e a população em geral. O vice-governador João Leão e os deputados federais Ronaldo Carleto, João Roma, José Rocha e Cacá Leão manifestaram apoio à candidatura de Alan através de um vídeo. Em seu discurso, Alan, que já foi prefeito de Brejões por 2 mandatos, reafirmou seu compromisso em lutar para que o município retorne o caminho do progresso, segundo ele, né? Vou lutar com todas as forças para que o povo da nossa querida Brejões volte a sorrir. O evento teve transmissão ao vivo pela internet e seguiu os protocolos de segurança quanto à Covid-19. Matéria na criativoonline.com.br, tá bom? Acesse www.criativoonline.com.br. Daqui a pouquinho, informações de Mutuípe também de Santo Antônio de Jesus. Nós vamos agora de volta para Amargosa, ouvi a palavra aí do presidente do Partido dos Trabalhadores na cidade de Amargosa quando aconteceu a convenção ontem. Mais uma vez, a Criativa Online, fantástica, excelente, ao vivo, in loco,
Obrigado aos internautas que nos acessam todos os dias. Vocês são a nossa razão de ser, nossa razão de existir. Olha, o trabalho realmente é muito cansativo, mas essencialmente nos acrescenta a cada dia, sempre que nós fazemos uma cobertura, um trabalho como esse que nós fizemos nos últimos dias, acompanhando todas as convenções partidárias nas principais cidades nas quais nós temos um grande número de acesso e respeitabilidade. É claro que nós chegamos ao Brasil inteiro, ao mundo inteiro, mas essencialmente em algumas cidades da região nós temos uma maior participação e graças a Deus nós conseguimos fazer esse trabalho ao vivo e in loco. Ontem Vanildo acompanhou as duas convenções, da base da oposição e da base da situação. Ouviu candidato a prefeito, candidato a vice, presidente de partido. É assim que se faz jornalismo. Se faz também de outras formas tantas, mas é assim que a Criativa Online faz o jornalismo que ela faz. Obrigado mais uma vez ao Comércio de Amargosa, sempre apoiando as ações, os pleitos da CriativaOnline.com.br. Marli Regina chegou para assistir, Vera Suzá também chegando para assistir. Vamos acompanhar agora a fala do Valmir Sampaio, presidente do PT, na cidade de Amargosa. A expectativa é boa. Lógico que a gente gosta, aí é um perfil do Partido dos Trabalhadores, é um perfil do prefeito Júlio Pinheiro. A gente gostaria de estar com todo mundo, né? Com o povo de Amargosa, abraçando todo mundo. É, a gente já tem essa experiência calorosa. O povo de Amargosa é um povo consciente, que milita na política. Então a gente está uma esperança de uma eleição boa, vamos trabalhar, Júlio tem todo o respaldo para poder buscar a reeleição. Júlio, eu sempre digo, viu, Vanildo, Júlio virou um recordista, viu? Eu posso aqui citar rapidinho, só para você entender qual é a lógica, e eu posso levar um bom tempo falando. Júlio é recordista de alunos na educação especial, Júlio é recordista de aluno em creche. Júlio é recordista na redução da pobreza. Júlio é recordista no número de mães que fizeram 7 ou mais consultas de pré-natal e tiveram filhos no ano passado. Júlio, Amargosa, esse ano, espera, já bateu esse recorde, o recorde é dele, mas a gente espera bater de novo esse ano, de arrecadação do Estado no município de Amargosa. Júlio é recordista da geração de emprego. Na história toda de Amargosa, desde que o CAGED começou em 2002, Júlio é recordista. E aí a gente pode ir caminhando, né? Recordista no top, no top, Amargosa top em recurso. Então esse é o trabalho que tem. E tem outra coisa que é uma característica de Júlio. Não é aquele político tradicional, né, que larga a obra para fazer a obra eleitoreira, para inaugurar antes da eleição. Tem obra aí que já está pronta, ele não vai inaugurar porque período eleitoral não pode. Tem obra que está pronta até o final do ano. Tem obra que vai continuar para ele poder completar, e torço que assim entenda o povo de Amargosa, para ele poder terminar. Então, a Amargosa virou um canteiro de obras. Onde você vai, tem obras dessa gestão de Júlio. E eu, graças a Deus, fico super alegre quando eu vejo a gente, ele que começou lá como secretário, quando ele vem e bate um recorde do número meu. Porque a gente tem que acabar com essa ideia da política do dono da cidade, do cara que quer mandar na cidade. A política é de todos nós. E é bom quando aparecem novas lideranças que conseguem ser melhor do que a gente. Então eu acho que esse é um perfil que a gente colocou aqui na política de Amargosa, que é esse respeito ao outro e respeito principalmente à população. Fazer política, a gente aprendeu com o presidente, o ex-presidente Luiz Inácio, é trabalho, a gente fazer política para as pessoas que mais precisam. Mas é política efetivamente, tem que ser feita para as pessoas que mais precisam. Eu acho que o Júlio cumpriu esse papel, né? Fez um trabalho, está fazendo um trabalho excelente, e aí, consequentemente, é ir para a reeleição, porque aí já não é nem... Eu sempre brinco com ele, isso não é vontade mais dele, é a vontade do povo de Amargosa, que quer a continuação do trabalho, quer que a Amargosa continue no desenvolvimento, quer que a Amargosa prospere a cada dia mais. Tá aí a palavra do presidente do PT, o Partido dos Trabalhadores, na cidade de Amargosa, quando o Ivanildo acompanhou a convenção partidária ontem, as convenções partidárias, tanto da base da situação, quanto também da base da oposição. E você já acompanhou aqui, inclusive, a fala do Alvimar Camacan, candidato a vice na chapa com Karina Silva, acompanhou também a fala da Karina Silva. Getúlio foi outro que falou para criativoonline.com.br, ele que integra a chapa da situação na condição, na qualidade de candidato a vice-prefeito. Thank you.
É uma grande honra eu poder participar de uma chapa onde a vida das pessoas e as pessoas mais humildes é muito mais importante do que os desejos pessoais. Então eu tenho muito orgulho de estar participando aqui, uma coisa construída há pouco tempo, não era pensamento meu entrar na política agora, mas acho que para servir a minha cidade, eu não posso de maneira nenhuma me de esforços, fazer tudo o que eu posso para poder ajudar quem me deu condição de viver. Então eu amo minha cidade e tudo por ela eu farei. Há muito tempo atrás, na juventude, eu tinha um sonho, que era o sonho de participar da política. Mas devido a diversos fatores que ocorreram na minha vida, eu não pude seguir adiante. E logo depois Valmir entrou, e como ele entrou na política, nada mais justo do que eu apoiar, do que eu incentivar, do que eu fazer tudo o que for preciso para engrandecer todo o projeto que ele tinha. E agora surgiu uma oportunidade, eu fui convidado e, como te falei, muito me honra poder participar dessa campanha, participar dessa chapa, que, como eu te falei, é uma chapa que traz uma qualidade de vida para o povo, que é o sonho da gente. O sonho da gente é um sonho de um povo ordeiro, de um povo de paz, de um povo trabalhador, e que busque cada vez mais esse sentimento de fazer de uma cidade o lugar que a gente vive, um lugar melhor, mais bacana. Então isso foi o que me incentivou a aceitar o convite, e por isso estou aqui. Do Partido dos Trabalhadores. Pois é, esta foi a fala aí do Getúlio Sampaio, candidato a vice na chapa ao lado de Júlio Pinheiro. Vamos ouvir também o Júlio Pinheiro. Ivanildo acompanhou também e ouviu a fala do candidato a prefeito Júlio Pinheiro pela base do Partido dos Trabalhadores, pela base da situação Júlio, que tenta a reeleição, a continuidade do trabalho na cidade de Amargosa. Maria Conceição chegando para assistir. Aline Teixeira também, obrigado. Mariane de Jesus também ligada. Silvia Carvalho também ligadinha. Aline Teixeira, bom dia para você, tá bom? Vamos ouvir o Júlio. Daqui a pouquinho tem também convenções partidárias em Mutuípe e em Santo Antônio de Jesus, aqui na criativaonline.com.br. Muito emocionante, né? Por mais que a gente não tenha o que é costume, né? Aquela grande aglomeração, uma casa lotada, a gente abraçando as pessoas, que é o que a gente gosta, mas a gente teve uma convenção hoje marcada por muita emoção, com energia muito positiva, com o sentimento de que a cidade está dando certo, que a cidade está avançando e que a gente precisa continuar nesse caminho. Não continuar de uma forma estagnada, mas continuar a transformação, continuar a mudança que a gente tem feito em Amargosa, continuar desenvolvendo, continuar crescendo, para que Amargosa seja sempre mais uma cidade próspera, com qualidade de vida, com oportunidade para o seu povo, com serviços públicos que façam a diferença na vida da população. Os desafios, eles se renovam, né, Ivanildo? A gente tem, sem dúvida alguma, um momento onde a humanidade foi mexida por conta da pandemia e a gente começa a ter novos desafios. A gente precisa, com essa pandemia, compreender que a gente tem que fazer sempre uma sociedade mais bem organizada, mais bem estruturada, solidária, que precisa, lógico, ter serviços públicos, como o de saúde, estruturado para momentos como esse. Por isso que a gente está fazendo uma grande obra do Hospital Municipal, que vai dobrar de tamanho, dobrar capacidade de leitos, outros procedimentos. Nós vamos diversificar os serviços. É um hospital novo, praticamente, porque ficou do antigo apenas as paredes. Bem equipado, moderno. A gente precisa potencializar ainda mais o uso das tecnologias para que a gente possa prestar serviços à população de forma mais cômoda, que ele tenha a condição de acessar os serviços de onde ele estiver, com eficiência, com qualidade. A gente precisa continuar desenvolvendo a Amargosa para ter uma economia mais sustentável e autônoma, para que no momento de crise a gente consiga superar ainda melhor do que já superamos essa. A Amargosa, como eu falei, tem crescido, tem desenvolvido, tem gerado emprego, mas a gente sabe que ainda está distante do ideal. A gente sabe que ainda tem muita gente que precisa conseguir um trabalho, que precisa sustentar a sua família com o suor do próprio rosto. E é essa obstinação que eu tenho. Assim como eu trouxe a Ferracine, que hoje já gera 600 postos de trabalho, que já há um compromisso, um protocolo assinado com a fábrica, a prefeitura, para mais 400 postos de trabalho, para chegar a 1.000, como o frigorífico que eu reabri,
para exportação para a China, atraindo essa empresa que tem gerado também dezenas de empregos em Amargosa. É com essa mesma obstinação que eu quero fazer a Amargosa continuar crescendo, trazer novas empresas, novas indústrias, potencializar a agricultura. E Getúlio tem uma história na agricultura, foi produtor rural, trabalhou 30 anos com isso, envolvido na Feira Livre, então conhece essa área, vai poder me ajudar bastante. E sem dúvida alguma a gente vai conseguir desenvolver ainda mais a Amargosa, diversificando cada vez mais a nossa atividade econômica. A Amargosa é um polo regional, a gente conseguiu consolidar nesses 4 anos a Amargosa como polo regional. É o SAC, é o Instituto dos Olhos, é o SENAC, é a própria UFRB que já existia, mas cresceu na nossa época. É uma série de ações que fazem com que a Amargosa seja o destino da região. E isso foi consolidado na minha gestão e eu pretendo ampliar ainda mais. Está vindo o shopping aí, a gente colocou o SAC lá dentro, colocou serviços municipais lá dentro para ajudar a potencializar. Vai com certeza dinamizar ainda mais a economia local. Tem o Amacenter. Então a Amargosa, sem dúvida, está vivendo um bom momento, mesmo diante da crise, do desafio da economia que está varrendo empregos pelo Brasil inteiro. A Amargosa está no outro caminho. A Amargosa tem se mantido de pé e tem conseguido enfrentar essa crise. Muito bem, muita informação aqui no portal criativoonline.com.br, programa Criativa Notícias, de segunda a sexta-feira para você aqui, sempre agradecendo o teu carinho, a tua participação, Neide Santana ligadinha na Criativa, Aninha Dias também, Ana Amélia dizendo eu votaria nesse prefeito se eu morasse em Amargosa, notícia que você confere na criativoonline.com.br, recadinho dado aí aqui no Facebook, na fanpage oficial da Criativa. Olha, o Partido dos Trabalhadores de Mutuípe, também no Vale de Quiriçá, confirmou a candidatura de Erasmo Santos e Valdir Queiroz como candidatos a prefeito e vice nas eleições deste ano, eleições de 2020. O PT terá como aliado o PSB. A convenção aconteceu na sede do Sindicato dos Trabalhadores dos Agricultores Familiares, o Sintraf, os Trabalhadores na Agricultura Familiar. Na oposição, há 4 anos, o partido tentará eleger o sindicalista e retomar o controle da prefeitura, atualmente nas mãos de Rodrigo Maicon de Santana Andrade. 10 candidatos a vereador também foram apresentados. Tem inclusive um vídeo também na criativoonline.com.br e você confere tudo em loco, tá bom? Também Mutuípe, o prefeito Rodrigo Maicon de Santana Andrade, Digão, foi oficializado candidato à reeleição pelo MDB, Movimento Democrático Brasileiro. A convenção partidária ocorreu na quadra de esportes do Colégio Clóvis Almeida. 5 partidos foram convidados e formam a coligação para continuar avançando, é o nome da coligação, MDB, Progressistas, Democratas, PTB e PSD. 41 candidatos a vereadores disputarão as eleições ao lado do prefeito. O indicado para o vice foi novamente Roque Ramos. Portanto, a mesma chapa, né? Chapa foi mantida lá em Mutuípe. Renildo Nunes ligadinho. A Ila Bonfim também ligada na criativoonline.com.br. Já chegando ao finalzinho do nosso programa de hoje, nosso boletim informativo, o nosso Criativa Notícias. PP oficializa Christian Ferraz à Prefeitura de Santo Antônio de Jesus. Valdemir Matias, tenente-coronel do Corpo de Bombeiros, é o candidato a vice nesta chapa. A chapa tem o apoio do vice-governador João Leão. A convenção foi fechada e realizada no Centro Empresarial Codical. Antes da convenção, a imprensa teve acesso ao local e conversou com os candidatos. Sônia Balbina também chegando para assistir. Morador de Santo Antônio de Jesus está desaparecido há 15 dias. Olha que notícia, gente. Ontem nós falamos do desaparecimento de uma moradora de Elísio Medrado. Hoje nós trazemos a informação de um desaparecido lá em Santo Antônio de Jesus. E no dia anterior nós trouxemos também a informação de uma mulher, professora de Aratuípe, que foi para Valença e depois disso ninguém mais a encontrou. Então, são informações das mais diversas. Fique atento aí para essa informação, para essa notícia. Está na Criativa Online, tem a foto dele também. O morador de Santo Antônio de Jesus está desaparecido há 15 dias. Donato José
de Souza é da localidade rural Mina do Sapé, mas ultimamente estava residindo na rua São Jorge, no bairro São Benedito. Donato saiu de casa no dia 30 de agosto, às 16 horas, trajando blusa vermelha, boné vermelho e calça jeans e um tênis cinza. Quem souber qualquer informação do paradeiro deve ligar para o telefone 759-9224-0449, falar com Lucília. Eu vou repetir o telefone, 75 é também o WhatsApp, 9-9224-0449. Tem a informação na Criativa, vá na categoria Santo Antônio de Jesus, cidade Santo Antônio de Jesus, categoria cidade em Santo Antônio de Jesus, e você confere esta informação, tá bom? É difícil realmente, não é? O que tem de gente sumindo, desaparecendo nesse período de pandemia. Pedir a Deus muita força e muita sabedoria. Emanuele Oliveira chegou para assistir, bom dia para você, Sônia. Gilmar Castro também ligadinho aqui no portal criativaonline.com.br. Vamos chegando ao finalzinho, vamos finalizando a nossa entrada ao vivo, a nossa transmissão, o nosso boletim de notícias para esta quinta-feira, portanto, dia 17 de setembro do ano de 2020. Finalizando, graças a Deus, um ciclo de convenções partidárias com o crivo, com a qualidade do portal criativaonline.com.br. Mais uma vez, obrigado ao Matheus Azevedo, Iago Lázaro e Vanildo Bastos. A Jaqueline Sobral em Santa Terezinha, acompanhando de perto também, deixando você sempre muito bem informado. Bom dia para todos aí, desejando o Gilmar Castro. Eu vou terminar o nosso programa de hoje trazendo mais uma vez o vídeo no trecho entre Varzedo e Santo Antônio de Jesus, BA-026. Horrível, triste, lamentável. Até amanhã, com a graça de Deus.